Top animais mais épicos da história. Ah, la verga! Água me mente! Top 1. Lave Bluetooth. Este gato mama bicho está a ponto de hacer una lave de luxa livre por meio de Bluetooth. Uma técnica que solo podem ser os mais entrenados. Muito poucas vezes poderemos ver tão épica lave em El Ring. Assim que apreciem o momento, coleiros. Top 2. Galardo. Pana Galardo, como sempre rebosando de estilo Y faixa, uma mirada à moda inigualável, é o goleiro sempre se vive em, nunca o verás em malas faixas, simplesmente la moda para a vida diária, como respirar, se asse solo, que guapo como sempre. Top 3. Galo Bicho. Este galo com Chesumari vai ser o novo jogador de Real Madrid, simplesmente seu talento não se pode desperdiçar em qualquer clube de segunda pata. Por isso esperamos é o coleiro nos demonstre que é o melhor poeta de vinha de qualquer galineiro. Simplesmente espetacular. Top 4. Ira. Ódio desenfrenado. Desprezo Y é nojo. Este gato com Chasumari lo tiene todo. Quer explotar. Quer pelear. Quer liberar lá todo lugar. Simplesmente bravo. Que nadie lhe ser que é o coleiro. O silo vão amadrear. Les meterá três cachetadas por metiche. Top 5. Perro tanque. Este perro mamaguevo é um tanque de guerra de La Nación Perruna. Simplesmente um animal com um aguante incrível. Tendria que usar-se muchísimo poder de fuego em el para destruí-lo. É o avance tecnólogo está muito por em cima de las expectativas. Top 6. Perro bully. Este perro cabrón ele está sendo bullying a esse gatito por ser gordito. Não. Se aproveita de la pouca mobilidade que tiene la gatito com Chesumari para pegar-lhe Y molestá-lo. Simplesmente um coleiro. Debemos dar-lhe uma madriza entre todos para que no Luvuel vá ser. Top 7. Perro Drift. Este perro gonorreia tiene uma tracción 4x4 que lhe permite derrapar. Simplesmente um hobby que é o coleiro no puede dejar. Para ser é o mejor nunca se puede parar de practicar. Pinche perro coleiro. Ojalá não se estrele por andar drifteando em las calas sem piedade. Top 8. Seja. Perro seja. Dúvidas internas, Y perguntas frequentes. Que VRG este hablando este perrito culeiro? Não lo entiendo. Solo puedo mirar Y perguntar-me sem decir uma sola palavra. Acaso este com Chesumari espendejuse-se? No milo deja claro, solo puedo hacer una cosa Y exausá-la seja. Top 9. Perro Chio. Este perro com Chesumari está bem chill escuchando musiquita para relajar-se em seu dia, simplesmente para passar é o tempo de qualidade consigo mesmo no ai melhor maneira. Pinche perro relajal, todo calmado, todo feliz com a sua audífono Y surrola excêntrica. Top 10. Gato defensa. Este gatito e Jesus puta madre se pôs uma armadura para proteger-se de los mal intencionados que poderiam atacá-lo por la espalda. Simplesmente um plus de defensa que não lo afetará em sua vida diária. Simplesmente inteligência gatuna. Top 11. Selfie. Perrito selfie. É o coleiro nunca se negaria a uma foto. Simplesmente é ao vivo de las selfies. Top 12. Firumichi. Este gato e joiputa é uma nova raça de perro generada com habilidades Y companheirismos extremos. Simplesmente uma raça muito exótica que não verás em tua vida. Pinche perro mamaguevo junta todo lo bueno de los perros Y los gatos em um solo lugar. Ojalá tengamos muchos mais pronto. Top 13. A mimir. Hora de mimir. Olvidar-se de todo Y descansar. Sem preocupações Y dolores. Simplesmente dulces sonhos ou avesses pesadilas. Pero sim, mas, tudo o que podemos pedir, está aí. Ojalá descanses gatito com Chesumari. Dulces siesta.